Sexto bloco do Educador Entrevista, a gente fala agora direto, né, com o estado de Michigan, nos Estados Unidos, aqui na companhia da Thaís. Thaís, obrigado pela participação conosco. Oi, Luciano, obrigado você. Boa tarde a todos. Eu agradeço o convite. Thaís, vamos falar um pouquinho da rotina de vocês aí no Michigan, né? A gente tem acompanhado aqui todos os meios de comunicação e falando do boom da epidemia aí nos Estados Unidos, e Michigan é um dos estados mais afetados. Oi, Luciano. Sim, hoje o estado de Michigan é o terceiro com mais casos confirmados dos Estados Unidos. E em menos de um mês, né, o primeiro caso confirmado aqui em Michigan foi dia 10 de março. E hoje, com os dados de ontem, né, porque eles atualizam todo dia às 3 horas da tarde. Então, ontem já era mais de 17 mil casos confirmados aqui em Michigan. Então, o negócio está super sério. Nós estamos em casa, nós já estamos trabalhando de casa fazem mais de 3 semanas. E a última vez que eu saí de casa foi sábado passado para ir no supermercado, que foi uma situação bem estressante mentalmente. A gente teve que ter um plano para ir no mercado. Nós tivemos que usar máscara, luva. O supermercado só estava deixando entrar 25 pessoas por vez. Então, tivemos que esperar na fila para poder entrar. Mas dentro do mercado estava tranquilo, assim. Tirando alguns produtos, né, de limpeza, tem outros produtos, como carne, que eles estão limitando a quantidade, mas foi assim, tranquilo. Aí chega em casa, tem que lavar tudo que você pode lavar, desinfetar tudo quanto é caixa, então foi um estresse mental bem grande para nós. Perfeito. Você me falava a questão do delivery também, né? Das entregas, que mesmo as entregas aí, vocês estão numa fila de espera, né? Quando se faz um pedido. Sim, sábado, eu já compro, online já faz mais de um ano já aqui em Michigan, para mim já é de praxe. E sábado passado eu tentei o delivery e só estava disponível para dia 2 de abril, então era mais de uma semana. E a maioria dos deliveries, se você consegue para daí uma semana, é sorte. E tem alguns outros que, às vezes, se você ficar entrando toda hora, você consegue algum horário. Mas está bem complicado também o delivery. Eu estava te dizendo também que a governadora aqui de Michigan, ela está incentivando as pessoas a não irem no mercado nessas próximas 2 semanas, porque eles estão dizendo que vai ser o pico, vai ser essas próximas 2 semanas. Então, se você puder evitar supermercado, ela está pedindo para evitar. Perfeito. A gente começa justamente a ver todo o impacto aí, né? E justamente isso, né? A tentativa é de segurar o número de casos em função da estrutura de saúde. E aí a gente está no primeiro mundo, né? Está um país que tem estrutura. Aqui, tem um hospital que é enorme, uma rede de hospital que ele já se transformou para o caso do vírus. Ele só atende pessoas contaminadas. E eles também estão transformando o centro de convenções em hospitais temporários. Então, tá todo vapor aqui. Eu tenho também uma amiga que ela é enfermeira e ela decidiu a não ver os filhos dela nesse período. Então tá bem sério o negócio mesmo. Às vezes a gente não acredita, né? Quando tudo começou, o pessoal da minha empresa tava todo mundo também. Ah, isso não é nada. Teve outros casos que foram bem pior, e olha só, coisa de menos de um mês,
A gente já tem mais de 17 mil casos confirmados e aqui no estado de Michigan já foram mais de 727 mortes. Perfeito. E a gente acaba vendo isso também, né? Não é só uma questão de mortes ligadas a idosos e pessoas com comorbidade, também tem jovens na listagem. Sim, com certeza. Teve várias pessoas em Detroit que, infelizmente, você acaba não tendo, por estarmos no primeiro mundo, é até vergonhoso assim, né, dizer, mas acaba não tendo lugar para todo mundo. Esse é o grande problema dessa doença, né? Que ela vem rápido, atinge um número muito grande de pessoas e nenhuma estrutura hospitalar de saúde do mundo estava preparada para isso, né? Para um número tão grande de casos ao mesmo tempo. É onde está virando um caos, né? E a gente acaba vendo isso, né? Olha, é os Estados Unidos, né? Não é outro lugar, né? É o lugar que teoricamente estaria mais preparado para enfrentar o problema e também tá sofrendo muito com essa questão. Como é que estão a questão dos filhos aí, né? As crianças, como é que é criar essa rotina, né? Tanto de trabalho em casa mesmo e de lazer, de deixar a coisa mais leve, né? Em um espaço confinado, né? É nossa casa, mas é difícil não poder sair. Eu gostei bastante das dicas da Maria, que você estava conversando com ela. A maioria, assim, das pessoas já estão trabalhando há muitas semanas em casa, então é legal mesmo você manter uma rotina, é legal você manter um espaço. Eu aqui no meu caso, eu estou emagrecendo porque eu estou fazendo exercício físico todo dia, bem certinho, uma alimentação mais saudável, controlada. E graças a Deus nós estamos saindo do inverno e entrando na primavera aqui, onde muda o astral completamente das pessoas. São dias de temperaturas maravilhosas, com sol. Então isso tem ajudado bastante também as crianças poderem brincar no jardim, né, do lado de fora de casa. Então eu tenho certeza que isso está ajudando bastante assim as pessoas aqui, essa mudança de temperatura, graças a Deus. Thaís, vamos falar um pouquinho da cidade onde você está aí no Michigan, né? É uma cidade pequena. Sim, é uma cidade pequena, é um subúrbio de Ann Arbor, onde tem a Universidade de Michigan, e fica uns 40 minutos, 45 minutos da cidade de Detroit, que é a cidade considerada a capital do automóvel aqui dos Estados Unidos. Perfeito. Ah, e aí a gente está vendo isso, né? Rotinas rígidas, mesmo numa cidade pequena, porque os casos estão em todos os lugares, né? Não tem fronteira de cidade para o vírus. Sim, com certeza. A governadora aqui também já está incentivando o uso de máscara caseira, né? Que até então não eram as indicações dos órgãos de saúde, mas agora ela já está incentivando. E a lei é até o final dessa semana de trabalhar home office. Então, como os casos estão mudando diariamente aqui muito rápido, eu não sei o que é que vai acontecer amanhã. Se Entendi. nós continuaremos até o final do mês trabalhando de casa ou o que é que vai ser feito? As crianças, as aulas e faculdade, as aulas das crianças já foram canceladas esse ano letivo, né? Então, só volta em setembro. Perfeito. Porque aí a gente tem que lembrar que o ano letivo é o contrário, né? Ele termina no meio do ano. Aqui é o contrário. Perfeito. E uma coisa que é interessante destacar, você citou a questão das máscaras, que aqui também deu polêmica, né? A indicativa de saúde no início era que não se usasse as de tecidos, que se deixasse as máscaras profissionais para os profissionais de saúde, porque estão faltando no mundo todo, né? E agora as de tecido foram, entre aspas, indicadas aí para uso, né? Então também é uma realidade que não é só do Brasil, é do mundo todo. Sim. Eles estão indicando alguns tipos de tecido, né? Os tecidos mais grossos,
que a luz não entra tanto no tecido para fazer duas camadas, e até usar, por exemplo, filtro de café dentro da máscara também. Eu estou fazendo algumas aqui, já doei para a moça do correio que vem aqui entregar as cartas, vou entregar para os meus vizinhos aqui. Está sendo bem legal ver a comunidade se voltar assim para as pessoas. Está sendo bem interessante de se ver essa parte aqui. Tem muita gente ajudando. E a gente começa a observar justamente isso, né? O quanto a solidariedade é a palavra do momento e como de fato as pessoas têm se envolvido. E é interessante isso também, né? Nós estamos isolados fisicamente, né? Mas eu acho que nunca as pessoas estiveram tão unidas nessa luta e na preocupação com o outro. Sim, com certeza. A minha família é uma família bem unida, né? Graças a Deus, uma família grande, bem unida. E a gente vê que nessa época a gente está mais forte ainda, se falando mais, estamos ali junto todo dia. E tem até uma hashtag que ela está sendo bem divulgada. Se eu não me engano, ela chama COVID-19 Happiness. E ela só divulga coisas boas, o que a comunidade está fazendo. Tem muitas empresas aí ajudando também, muitas comunidades. Então é bem legal você ver que nesse tempo de crise, o lado bom das pessoas também está se destacando. Perfeito. Ah, você falava com respeito aí a suspensão, né, do período escolar aí, né, que foi cancelado, as crianças só têm a perspectiva de voltar em setembro para as aulas. Chegaram a atuar um pouquinho com aula à distância ou isso nem foi tentado? Tem muitas escolas, eu acho que isso está dependendo muito do distrito, né, e da escola. Tem várias escolas que estão tendo aula à distância, normal, como se nada tivesse acontecido. As crianças estão recebendo atividades e exercícios diariamente, mas tem algumas que são menos privilegiadas, que infelizmente pagam mais o preço, né, desse caos. Perfeito. Uma das coisas que chamou a atenção dos espectadores aqui é que você estava falando dos supermercados, né, dessa questão da limitação de entrada e da limitação, por exemplo, de carne, que foi uma coisa que a gente também ouviu de outra batataense que está no Colorado, né? Então, sim, tem alguns produtos que estão restritos aí para vocês e que, de certa forma, aí tem feito essa ação de limitação de venda para que todo mundo tenha acesso. Sim. Bom, papel higiênico todo mundo já sabe, tem mercados que às vezes você não acha. Os produtos também, wipes, né? Aquele paninho umedecido que já vem com produto de limpeza, também está super difícil de achar. O álcool em gel a gente não tem, já fazem mais de 2 semanas, eu acho, 2 ou 3 semanas. A gente não acha em nenhum lugar aqui. Que mais? Produtos de limpeza mesmo assim tá complicado de achar. Às vezes você não acha a marca que você está acostumada a comprar, mas a parte alimentícia, mais das carnes mesmo, eles estão. A gente fez compra no Sam's e eles estavam com um limite, assim, dependendo da carne, era um pacote só, dependendo era três, e produtos enlatados também, que aqui os americanos gostam muito de produtos enlatados, então também estava com restrições. Ovo, leite também está com restrição, você só pode comprar uma ou duas caixas. Enfim, mas também são medidas exatamente para garantir o acesso para todo mundo, né? Sim. Eu acho que o mundo inteiro viu no início da pandemia aí, uma corrida a produtos para estocagem, e isso acabou prejudicando parte da população. Com certeza.
Thaís, Com certeza. eu quero agradecer a disponibilidade conosco aqui, tá certo? Aproveitar aí, né? A gente tem tido esse privilégio de conversar com batataense em todo mundo nesse período, infelizmente, né, por causa dessa questão, mas o que torna, acho que, gratificante para a gente o trabalho é ver que todas as pessoas estão bem, estão cumprindo as rotinas, né, estão entendendo a dimensão do problema e estão justamente entendendo que se cada um fizer a sua parte, é assim que a gente vai conseguir vencer esse momento. Então, obrigado por dividir um pouquinho da rotina de vocês conosco aqui em Batatais. Obrigado você, Luciano. Quero mandar um beijo para minha família aí. Tô morrendo de saudades deles. Eu tô com uma passagem marcada para junho, mas ainda a gente não sabe o que vai acontecer, né? Então, um beijão aí para todos vocês. E uma coisa que eu queria deixar focar aqui também é que às vezes a gente sente que estando em casa a gente não tá fazendo nada, né? Mas eles estão avisando que as pessoas que estão respeitando o isolamento social já é uma grande ajuda para a sociedade. Então, se cada um fizer a sua parte, né? Como eu não estou no grupo de risco, mas às vezes as pessoas que eu posso encontrar estão. Então, se eu puder fazer a minha parte, eu já estou ajudando. Thaís, gratidão imensa e parabéns pela consciência social aí, tá certo? Muito obrigado por Muito falar com a gente. obrigada, Luciano.